160 GB de música, 43 mil canções no bolso. A canção virou uma commodity, né? Então, vocês estão ligados que é uma commodity? Não tem mais nome, né? Você aperta o random e crau, vai ouvindo qualquer coisa. E a gente vai cantar então essa commodity que para nós é super preciosa e que já alimentou muita gente, que é o milho. Thank you.
reside um velho milho. Espiga é seu filho brincando na palha. Um óleo que tomate repolho, um óleo que tomate repolho, um óleo que tomate repolho. Um dia comi-os com molho, só pensando. Como tudo, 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 essa vida é feita a ouro. Mama África, Thank you.